com você, papai? Vou tratar de negócios. Por favor, pai. Você me ouviu. Escondeu, Tom. Eu não roubei o seu dinheiro! E está desperdiçando meu tempo. Olha, papai! Não, não, deixa eu ir! Deixa o garoto ir embora! Pai! O dinheiro, Tom, diga logo! Eu não sei! Quem são esses homens? É uma pena, realmente. Não! Não deixa que o garoto me veja morrer! É o seu último pedido. Papai! Não! Por favor! Não me solta! Deixa, não machuquem! Não, por favor! Não! Vamos. Terceiro, o andar do pavor. Versão brasileira BKS. Fique como vencedor. Vote em Thompson. Olhando a foto do seu pai, tem saudade dele? Não diga uma coisa.